Acidentes de trânsito, perda de documentos, roubos, todas essas situações geram muita dor de cabeça. Mas registrar ocorrência na polícia desses e de vários outros fatos não precisa ser uma complicação a mais. É possível fazer isso pela delegacia online. A delegacia online é uma ferramenta colocada à disposição da população pela Polícia Civil, a fim de que se possam efetuar registros de ocorrência pela internet. O grande benefício é que não há necessidade de se deslocar até uma delegacia de polícia para fazer o registro desses fatos que existem hoje no site. Um levantamento da Polícia Civil mostrou que 46% das ocorrências registradas no Rio Grande do Sul poderiam ser feitas pela internet. A delegacia online oferece 16 tipos de situações que podem ser comunicadas 24 horas por dia, acessando o site pelo computador ou mesmo pelo celular. A resposta chega por e-mail em cerca de 2 horas. Se for deferida, basta imprimir a ocorrência no site com o número do protocolo. A ocorrência tem um número de autenticação. Isso significa que dispensa assinatura de policial ou dispensa carimbo. Não é necessário que a pessoa, depois da validação, compareça a uma delegacia para pegar alguma assinatura. Não precisa. A delegacia online busca o atendimento qualificado para a população, oferece mais facilidade para quem usa e ajuda também a agilizar os atendimentos que só podem ser feitos presencialmente, por diminuir o fluxo nas delegacias físicas. É seguro, né? É eficiente, porque logo se recebe a comunicação da validação da ocorrência, né? É muito rápido, então evita que a pessoa se desloque até uma delegacia, que às vezes tenha que esperar lá que o atendimento que está sendo feito seja terminado. Então é uma ocorrência válida da mesma forma que se fosse feita de modo presencial.